Olá, seja muito bem-vindo, bem-vinda ao meu canal. Que alegria receber você aqui hoje, segunda-feira, dia 27 de setembro, dia de São Vicente de Paulo. Olha, estamos muito felizes começando a semana, tá? Nada de desânimo, nada de palavras negativas no comecinho dessa semana, não. Essa semana vai ser uma bênção para mim e para você. Tenha certeza, Deus vai fazer muito na tua vida, na tua história, no teu coração. Ele vai falar muito com você. As coisas que não estavam dando certo vão começar a dar certo. Creia, tenha fé. Você tem um Deus que nunca te deixa e nunca te abandonará, tá certo? Olha, se você é novo, nova aqui no canal, inscreva-se no canal, assina, ativa, aliás, o sininho das notificações para você ser informado, informada todas as vezes que entrar um conteúdo novo por aqui, tá certo? E deixa já o seu joinha, seu like, sua curtida nesse vídeo, que com certeza Deus vai falar ao teu coração. O Evangelho está em Lucas capítulo 9, versículo do 46 ao 50. Naquele tempo, houve entre os discípulos uma discussão para saber qual deles seria o maior. Jesus sabia o que estavam pensando. Pegou então uma criança, colocou-a junto de si e disse-lhes: quem receber esta criança em meu nome, estará recebendo a mim. E quem me receber, estará recebendo aquele que me enviou. Pois aquele que entre vós for o menor, esse é o maior. João disse a Jesus: mestre, vimos um homem que expulsa demônios em teu nome. Nós lhe proibimos porque não anda conosco. Jesus disse-lhe: não o proibais, pois quem não está contra vós, está a vosso favor. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Filho, filha, veja bem, Jesus ficou ali bravo com os discípulos, né? Porque eles estavam discutindo sobre quem era o maior, competição ali para ver quem tinha mais poder, quem tinha mais estima do mestre, a estima de Jesus. Acontece, né? O ser humano é ávido de poder, a gente quer provar que a gente é melhor, maior, a gente quer reconhecimento. Mas Jesus falou: olha, no meu reino não pode funcionar assim, não funciona assim. O maior seja aquele que serve, o maior será aquele que se fazer menor. Veja bem, Jesus, aquele que se fizer menor, né? Jesus não está querendo que nós vivamos uma crise de autoestima, não. A gente tem que acreditar, temos que acreditar em nós mesmos, desenvolver o nosso potencial, nos respeitar, nos valorizar, mas sempre com humildade no coração, sabe? O orgulho é o maior dos pecados, o orgulho nos configura ao inimigo, a Lúcifer. Ele é o pecou pelo orgulho em primeiro lugar, é o pai do orgulho, a vaidade. Mas precisamos ser humildes, sabe? Saber se colocar no lugar do outro, cultivar a empatia, saber reconhecer que nós não somos o centro do mundo, que existem mais pessoas que também têm necessidades, saber servir, em suma. Nós estamos num tempo no qual existem pessoas tão egoístas que não sabem servir, não sabem ter o mínimo de empatia, não sabem se colocar o mínimo no lugar do outro, perceber que o outro também tem necessidade. Tem pessoas que chegam num lugar, ninguém almoçou, tá tarde, diz: ah, eu estou morrendo de fome. Só você, né? Ninguém mais está. Numa família, às vezes, a pessoa só vê o próprio umbigo. Gente, isso é fato. Quando você, nós que somos padres, acompanhamos casamentos, às vezes você acompanha um casamento que a pessoa casou, no caso, o homem ou a mulher, vou dar um exemplo do homem, casou e continua vivendo como se fosse só ele. Trabalho, o dinheiro é só para ele, os filhos, a esposa, sempre segundo plano. Não se envolve na casa, não pensa na necessidade do outro, não sabe servir. É horrível você conviver com uma pessoa que não sabe servir. É horrível você conviver com uma pessoa em si mesmada, cheia de si mesma. Ela só quer tudo para ela, toda a atenção, todos os recursos, tudo nela dói mais, tudo dela é prioridade, tudo dela tem que ser para ontem. É horrível você conviver com uma pessoa assim. E não é esse o caminho da sabedoria, não é esse o caminho da salvação, não é isso que Deus espera de nós. Deus quer que nós sejamos humildes, sabe? Que nós saibamos servir, que saibamos nos fazer menores em algumas situações, para que Deus apareça, para que o outro também tenha suas necessidades satisfeitas. É na humildade que está a nossa salvação, não no orgulho. Vem Espírito Santo sobre nós, nos batiza, nos encha Espírito Santo. Retira do nosso coração o orgulho, a vaidade, a prepotência, o apego a nós mesmos e às nossas próprias ideias, ensina-nos a servir. E a nos fazermos os menores quando necessário. Vem Espírito Santo, nos enche e nos batiza. Que desça sobre vós, sobre a água que vós apresentais, e permaneça para sempre a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo.
Amém. Olha, deixa aqui nos comentários o que Deus falou ao teu coração. Sabe, o que Deus te inspirou nesse momento. É, a palavra de Deus é viva, ela fala conosco. O que ficou forte para você, o que você entendeu, escreve aqui nos comentários. Nem que sejam três palavras, uma linha, não saia sem deixar os seus comentários, seu comentário. Isso é muito importante, tá? Te ajuda a entender melhor a palavra, a guardar a palavra. E olha, também... deixa aqui nos comentários os seus pedidos de oração. Quero rezar por você, pelas pessoas, pelas situações que você digitar, escrever aqui. Ótima semana para você.